Sonia. Proclamo o meu direito de escolher um oponente. Não, Shang Tsung. Não farei parte do seu jogo. Você já foi escolhida por mim. Round 1. Fight! Sonya Blade pedindo apoio aéreo. Código 4375. Fatality. Sonya wins. Tive de seguir as ordens de Shao Kahn.
Então por que se alistou? Shao Kahn não alista, ele te convoca. Round 1. Fight! Treinou quanto tempo no exército? 4 anos na academia. Os Shaolin treinam uma vida inteira. Round 1. Fight! Fight!
dizer. Você serve com honra, Sonya Blade. Então por que me atacar, sua caipira? Sua linhagem derrotou meu irmão. Round 1. Fight! Paciência é finita. Final round. Fight! Fatality. Cetrion wins. Você serve com honra, Sonya Blade. Então por que me atacar, sua caipira? Sua linhagem derrotou meu irmão. Round 1. Fight! Round 2.
Blade pedindo apoio aéreo. Código 437. Fatality. Sonya wins. Eu estava esperando você. Sua vida, seu nome, tudo isso será varrido da história. Venha, é hora de morrer. Round 1, fight! Round 1, fight! Round 1, fight!
Ninguém previu a crônica. Nem o Raiden. Mas com a ampulheta, consigo ver todos os horrores nos reinos. Qualquer pessoa sã correria apavorada ao testemunhar essas cenas. É meu dever matar esses poderosos seres ancestrais. Mas para isso, preciso de uma equipe de deuses imortais de elite. Mas para criar um novo deus, é preciso destruir um antigo. Então eu caço o mais antigo que tiver. Uma divindade de um reino esquecido, de nome impronunciável. É a luta da minha vida. Mas eu tenho uma coisa que esse deus não tem. Família. No passado, eram essas pessoas que mais importavam. E agora, são minha equipe divina. Minha filha. Meu irmão de armas. Minha afilhada. É. E até o Johnny. Mas só porque a Cassie insistiu. E talvez eu tenha sentido saudade. Só não deixa ele saber disso.